Vamos começar falando do nosso equilíbrio? É esse desequilíbrio danado, né? Que vira e mexe, atrapalha a vida da gente. Equilíbrio físico e equilíbrio emocional. Por isso que eu estou com essas duas queridas aqui hoje. Sejam bem-vindas. Obrigada. Obrigada, doutora. Obrigada, Joelma. Ai, eu que agradeço. Valeu. Carinho sempre. Todo mundo fala, ai, o importante é manter o equilíbrio, né? Você pode abusar de um docinho, mas se você manter o equilíbrio, não vai te fazer mal, né? E, gente, cerca de 10% da população mundial se queixa de tontura. E 40% das pessoas acima dos 40 anos poderão ter um problema com o equilíbrio em algum momento da vida. Então, quer dizer, equilíbrio emocional e equilíbrio físico andam juntos. É isso, doutora? É isso mesmo, Miriam. A gente pode falar que um depende um pouquinho do outro. Completamente. Tá. Né? O que faz o equilíbrio físico na pessoa? Onde que tá? É no nosso cérebro? É na nossa coluna? O que que equilibra? O nosso corpo o tempo todo, ele tenta entender o que a gente tá fazendo. Tá. Então, o nosso equilíbrio, ele depende de vários fatores dentro do organismo. Os nossos nervos, eles levam a todo momento informações pra gente, pro cérebro, dizendo, olha, a minha posição de articulação tá pra cima, tá pra baixo, tá pro lado. Da mesma forma, o nosso ouvido manda o tempo todo também informações pra dizer onde está a cabeça, se tá pra direita, pra esquerda. Olha. E a gente tem é um órgão... É o ouvido que manda o recadinho pro cérebro? Exatamente, assim, é um sistema assim? Chamado sistema vestibular. Então, sempre que eu viro, o meu conjunto de sistemas vestibulares... Ele indica pra mim, olha, você tá virando pra esquerda, você tá virando pra direita e o seu corpo continua mantido. Tá. E tudo isso é unido dentro do cérebro e num órgãozinho aqui embaixo, chamado cerebelo, que coordenam todas essas informações. Então, o equilíbrio é uma situação muito complexa e a tontura também é um sintoma muito complexo. O que mantém o equilíbrio, então, é todo esse conjunto, que você falou. Do Exatamente. Cérebro, do ouvido, do movimento do corpo e tudo mais. Exatamente. E dos olhos também. Os olhos ajudam e os olhos, eles são uma porta pra gente até ajudar a definir onde tem o problema do equilíbrio. Caramba, olha só, gente. Então, a forma que a gente olha e que a gente conjuga o olhar, já definem pra gente um pouquinho aonde tá esse problema. Entendi. Isso. Tem pessoas que são mais equilibradas que outras, eu tô falando fisicamente, tá? Fisicamente, vai pensar tem. Que é com você não. Fisicamente. Tem gente que tem um equilíbrio danado, né? A gente vai fazer slackline hoje. Eu não me conformo como aqueles meninos conseguem, né? E outra pessoa, como eu, por exemplo, sobe e cai. O equilíbrio, ele tem que ser treinado. Esse é o primeiro ponto. Quanto mais a gente estimula uma criança ao longo da vida, melhor vai ser o equilíbrio dela. Então, esse equilíbrio que você está falando é o equilíbrio de coordenação. É o seu equilíbrio, a sua coordenação motora. Coordenação que a gente quanto não mais tem. Atividade física a gente faz, quanto mais a gente se movimenta, quanto mais a gente se mexe, maior a coordenação que a gente vai ter. Já andou no slackline, Joel, na sua vida? Eu não andei, eu vi você andar ali fora, eu fiquei assim, né? Parabéns, ela tem equilíbrio, viu, gente? Ela tem muito. Eu fui dar uma treinada, daqui a pouco vocês vão ver aí. Mas eu fiquei assim na mão do menino, ó. Agarrada, firme, firme. Se ele sair dali, eu caio na hora. Na hora, ali daquele jeito você também consegue, qualquer pessoa consegue, segurando. Ah, então vamos brincar, né? Vamos treinar o equilíbrio. Será que o equilíbrio emocional a gente consegue também treinar, Joelma, como a doutora falou, do físico? A gente consegue sim, né? Porque o equilíbrio emocional também, né? É uma homeostase que a gente chama, né? O equilíbrio entre a razão e a emoção, né? E a gente consegue sim treinar. Nós fazemos, aliás, muito isso em terapia, né? Que o equilíbrio emocional, ele é muito importante, né, para nossa vida, para nossa carreira, para o meio que a gente está inserido. Uma pessoa que não tem um equilíbrio emocional, ou ela pode ser muito racional, né, uma pessoa que, vulgarmente chamando para as pessoas entenderem corretamente em casa, é aquela uma que não se expressa, que acaba engolindo o sapo, né, e acaba aí explodindo e depois, né, acarretando vários prejuízos na vida. E a pessoa muito emotiva, né, ela também pode ser impulsiva e também pode acarretar aí vários prejuízos ao longo da vida. Então dá pra treinar sim esse equilíbrio, dá pra gente trabalhar isso e conseguir um equilíbrio. Você falando me veio muito na cabeça da inteligência, né, inteligência emocional e a inteligência racional. É mais ou menos a mesma coisa? Você detectaria que aquela pessoa tem muita inteligência racional e pouca emocional e daí na terapia isso se iguala? Pode dizer isso, sim, mais ou menos? Sim, a gente consegue, né, verificar esses fatores muito em consultório, né? Às vezes a gente consegue atender pessoas que são extremamente racionais, extremamente inteligentes, né? E não tem esse equilíbrio, tem aí essa parte emocional bastante comprometida. Como que a gente sabe que tá desequilibrado?
que uma pessoa é muito coração e pouco razão, ou o contrário? Quais são os sintomas? Você, como psicóloga, você bate o olho, você já vê, né? Ela fica aquela criminalizando, viu? Criminalizando, tenho vergonha. Mas é sério, você bate o olho na pessoa e fala, ali tá faltando uma terapia. A gente não analisa as pessoas dessa forma como vocês estão falando, mas só na né? cabecinha. Eu acho você tão linda, você sabe que obrigada, eu sou sua fã, obrigada. Não fico te analisando. É bom mesmo. Geralmente, né, a gente identifica através de sinais e sintomas. Os sinais são aquilo que a gente observa nas pessoas, são aqueles comportamentos, né, que a gente vai conseguir ver ou de extremo de emoção ou de extremo de razão. E geralmente as pessoas que convivem, né, com a pessoa, elas são muito importantes pra gente como termômetro a respeito desses sinais. Tá. E sintomas é aquilo que a pessoa vai falar pra gente que tá sentindo. Né? Ela vai chegar, ela vai falar, olha, eu sinto isso, eu sinto aquilo. Né? Então, através desses comportamentos observados e daquilo que a pessoa fala que sente, a gente vai chegar aí a uma conclusão. Uhum. Gente, tem pergunta do equilíbrio físico? Ah, não, tá. Você vai falar aqui pra mim, né? Ó, estão perguntando o seguinte, ó. Se em algum momento o equilíbrio tem a ver com o estresse. Uma pessoa que tá estressada, desequilibrada, né? Vamos dizer assim. ela também, isso reflete nos movimentos dela? Ela pode ter uma crise de labirintite, de alguma coisa do tipo? Sim. A adrenalina que nós liberamos no estresse, ela excita muito os nossos nervos. Então, sim, o equilíbrio pode ter uma relação. Tá. Mas durante momentos de estresse, acontecem outros desequilíbrios no nosso organismo. Uhum. As pessoas podem não comer tão bem, ficar desidratadas, beber muitos refrigerantes, enfim. E isso tudo também pode interferir. Então a gente não pode dizer que é apenas o estresse. O estresse gera outras coisas. O estresse gera outras situações, mas realmente, tá? Ele pode alterar a pressão, ele pode alterar a carga de adrenalina, ele pode alterar o seu cortisol ou a sua glicemia, e isso sim vai refletir no seu equilíbrio geral. Entendi. O equilíbrio, ele é visto, por exemplo, ao andar. Vai, uma pessoa sim. que anda, uma pessoa que anda e cai muito. Pode-se dizer que ela tem um problema de equilíbrio? Sim. Como que sim. a gente detecta, né? Porque a pessoa, às vezes, não tem nenhuma crise de labirintite, não tem nada, mas ela vive se desequilibrando. Exatamente. Tem isso? Pessoas que mais equilibradas que existem. Outras? Existem. Inclusive, existem perfis mais equilibrados de doenças ou menos. A doença de Parkinson, as ataxias. Mesmo o AVC, ele pode causar dificuldades de equilíbrio muito importantes, não só labirintite. Então, a gente sempre tem que considerar, quando examina um paciente, que se ele já não conhece, consegue andar e cai muito, essa queda ela pode direcionar pra gente que pode haver algum problema, alguma doença, alguma coisa que a gente tenha que compensar. Tá, e tem alguma coisa que a gente faça pra melhorar esse equilíbrio? Sim. Pra gente ficar sim. mais equilibrada fisicamente? Sim, com certeza. Então, pra todas as pessoas, independente pra aquelas pessoas que são doentes ou pra aquelas que não são. Tomar muita água, comer frutas, verduras, legumes, boa alimentação. Evitar o uso de refrigerantes e principalmente os refrigerantes de cola, assim como outras bebidas estimulantes. Café. O excesso de café, chá mate, outros chás que muita gente gosta para emagrecer, eles podem atrapalhar em bastante o nosso equilíbrio geral por estimular essa região do labirinto. Eles que deixam o labirinto sim. meio... Então, aquela velha máxima do equilíbrio que os antigos diziam. Se você come bem, se você dorme bem, se você faz atividade física regularmente, se você se hidrata com qualidade, seu corpo ele vai estar em equilíbrio, em homeostase, como ela disse. Agora... Não tem nenhum exercício físico que a gente pode fazer. Daí é treino. Sim, é treino. Quanto mais exercício, independente do que você faça, pode ser andar a cavalo, pode ser andar a pé, de bicicleta, isso já é um estímulo ao equilíbrio. Mas o exercício, ele tem que ser focado de acordo com a sua dificuldade. Você não vai pôr um paciente com um AVC para fazer um slackline, mas por um outro lado, você pode treinar os passos e fazer diversos exercícios para poder melhorar. Olha só. Hoje, por exemplo, na doença de Parkinson e no Alzheimer, é indicado fazer dança, fazer judô, fazer tai chi chuan. E tudo isso ajuda o nosso equilíbrio. Então, para pessoas que estão doentes, já ajuda. Tá, imagina para as pessoas normais. Para a gente, né, que não tem nada. Sim. E tem algum exercício que a gente possa fazer com a nossa cuca para ter o equilíbrio emocional, além da terapia? Tem. Depois aí, eu acho que é no próximo bloco, nós vamos passar aí várias dicas. Então, tem né? jeito. Tem jeito. Bom, aqui já tá ficando fácil, que eu já tô começando, tô no caminho certo. Tá. Agora vamos ver aqui na cuca. Então, vamos botar aí, ó, a foto do pai da Joelma também no ar aí para fazer uma homenagem. O seu André? Ah, pode mandar um recadinho se você aguentar.
Ai, como que a gente aguenta? Pai, eu sempre brinco. Se eu voltasse a vida mil vezes eu queria ser sua filha. Te amo muito. Ai, que graça. Muito lindo. Marina, você não saiu dessa não, viu? Não. Não, tá aí agora o pai da Marina. Aí, o pai da Marina, é você ali? Sou eu. Que gracinha. Como é que ele chama? José Afonso. Aí, seu José, tá na televisão, ó a filhona aqui, ó, tava no seu colo e hoje tá aqui dando entrevista, que beleza. Pode mandar um beijo aí. Pai, morrendo de saudade, eu te amo muito, tá? Tenha um feliz dia dos pais. Ai, coisa linda, tô... Ai, gente, essa produção me mata. Juliana, um beijo grande pra você, obrigada por ter gravado com a gente, tá? Eu acho que exemplo maior de amor, a gente não ia conseguir encontrar em lugar nenhum. Vamos lá, vamos colocar as dicas para a gente manter o equilíbrio emocional. A primeira delas aí é cuidar da saúde e também dar prioridade ao seu bem-estar. Por quê, Joelma? Tem gente que esquece de cuidar de si mesmo? As pessoas esquecem de cuidar de si mesmo, de fazerem os seus exames rotineiros, né? As mulheres de irem ao ginecologista, os homens de irem ao urologista, né? E o correto é todo ano, não é, doutora? As pessoas fazerem um check-up para ver se tá tudo ok com a sua saúde, né? Então esse aí já é um grande passo pra gente se manter equilibrado. Saúde em dia, isso, né? A gente se sente mais confortável mentalmente. Porque tá tudo ligado, como eu falei, não tá com o corpo bom, a cabeça também vai sofrer, né? Sim, sim. Espiritualidade, gente, independente de religião, tá? Independente. Cuidar da sua espiritualidade, estar conectado. Sim, a gente faz muito esse trabalho em consultório. Por quê? Independente da religião, a gente já sabe hoje, tem vários órgãos importantes, como a USP, a Unifesp, que estudam, né, sobre a espiritualidade, que não está ligada realmente à religião, e sim a uma conexão com você, com o seu eu superior, né? Então, para manter o equilíbrio emocional, é muito importante você também buscar esse equilíbrio interno através da espiritualidade. Verdade, gente. Ó, agora o próximo... É muito legal porque passar mais tempo com a sua família e com os seus amigos. E eu incluo nesse daí, passar mais tempo com o seu bichinho de estimação. Porque esses dias eu tive uma crise aqui, né? E o que me ajudou muito foi brincar com o Madruguinha, que é o nosso mascote da TV. Eu abracei ele, parece que ele pegou a minha energia negativa e me deu uma energia nova. E aí eu me senti melhor, eu relaxei de brincar com ele. E é assim, quando a gente tá com quem a gente ama. Sim, a gente trabalha também bastante essas questões, porque família, amigos é fundamental, né? A gente não é feliz sozinho realmente, é preciso ter essa interação. O que a gente tem visto são pessoas trabalhando cada vez mais e tendo menos tempo para si próprio, para família, para amigos, para animais de estimação. Verdade. E essa questão que você colocou a respeito do animal de estimação, é bom demais, né? É bom demais, é incrível. A gente acompanha os seus stories, vê tanto que você é apaixonada pelos bichinhos. Mais cachorro lá do que eu. E sabe que animal de estimação é muito terapêutico, né? Exato. E ele ajuda muito no equilíbrio emocional. Tem algumas situações que a gente indica até que a pessoa tenha aí um animalzinho de estimação para ajudar a manter o equilíbrio em casa. E se você quiser adotar, você fala comigo no Instagram, que eu tô cheia de cachorrinho lindo, maravilhoso, para dar aí para você, para acabar de vez aí com essa tua solidão, tá? Tô falando sério, viu? Ó, exercícios respiratórios e também exercícios de relaxamento. Não precisa ser aí um monge, saber meditar, né, Joelma? Mas precisa manter o quê? Pelo menos um momento de paz? Sim, um momento de paz. A gente percebe que as pessoas, elas não conseguem respirar, elas não respiram de forma adequada. Sim. Uma simples respiração, né, abastece as nossas células, abastece as nossas células cerebrais, os nossos neurônios, e a gente consegue manter um equilíbrio. Uhum. Então, não é aquela respiração curtinha, como nós estamos aqui, igual o cachorrinho. É parar mesmo um tempo aí ao longo do dia, fazer aquela respiração enche até o fim agora. Pulmão. Vai. Isso, ó. Todo mundo. Olha quanto espaço que tinha aqui que eu não sabia. E é interessante que quando as pessoas começam a aprender, né, a respirar de forma correta, algumas relatam, né, doutora? Sim. Vertigem, tonturas. É mesmo, né? Mesmo no momento da respiração.
Porque oxigena mais, será, sim, o cérebro? Sim. A diferença de oxigênio e gás carbônico no nosso organismo, ela pode causar vertigem. Caramba! Então, a gente vê muito em filme americano, as pessoas com aquela respiração de cachorrinho e com um saco de pão, fazendo... Sim, sim. Isso, na verdade, é para tentar restabelecer esse equilíbrio de gás carbônico para não ter sintomas de vertigens, formigamentos, mal-estar, até desmaios. Poxa, fica a dica aí pra gente. Sim. Ó, outra coisa bacana que você pode fazer é estudar e descobrir novas situações de aprendizagem. Muda o caminho que você vai pro mercado, faz outro caminho, começa a varrer a casa com a mão esquerda. Ou seja, começa a mudar alguma coisa aí, ou vai aprender uma língua, não é? Hoje em dia tem um monte de curso pela internet gratuito que você pode ir atrás. O que, que isso faz na vida da gente, Jô? A gente se manter ativo, né? Se manter ligado em novidades, procurando coisas novas, né? A gente também passa a se sentir autossuficiente, né? E isso traz aí um certo conforto e um equilíbrio emocional. Nossa, eu estou introduzindo coisas novas na minha rotina, na minha vida, né? Isso é muito importante. Gostoso, gostoso. E ó, tem gente participando do programa, pode colocar no ar, produção, por favor. É a Ingrid de Elisiário. Oi, Ingrid, obrigada pela sua participação, viu? Ela pôs assim: com 3 crianças, com idades entre 3 meses e 7 anos, fiquei totalmente equilibrada. Tem que manter o equilíbrio, senão enlouquece de vez. Ingrid, parabéns, parabéns. Eu pensei que você fosse falar o contrário. Com 3 crianças eu tô doida. Não, ela conseguiu manter o equilíbrio. Parabéns, parabéns, porque não é fácil não. 3 crianças, a mais velha é com 7, né, Joelma? Com certeza, Ingrid, você aí é uma vencedora, né? A gente costuma brincar nessas situações, a gente chama a tribo toda, pai, mãe, marido, né? Todo mundo pra poder ajudar e auxiliar realmente pra tentar manter esse equilíbrio em casa, porque não é fácil, né? E quando a gente quer explodir, Joelma? Quando você sai do sério, você sente aquele negócio, vai subindo assim, que você quer matar o outro da sua frente, ou então dá um berro. O que, que a gente faz pra... Segura. É, fica louca não, amiga. Tem um ditado antigo que a gente usa muito e assim, ele costuma dar muito resultado, que é a famosa respiração conte até 10. Ou então enche a boca de água. É, mas o correto é se a gente for, assim, bastante explosivo, né? Que a gente adote no próprio dia a dia algumas situações para não chegar não a esse ponto, ponto né, de explodir. Depois esse que o vulcão explodiu, correto. Meu filho, já era, né? Já era. E pra gente finalizar nosso bate-papo aqui nesse bloco, doutora, como é que a gente faz pra prevenir? Você já falou as vertigens, mas que a gente pode fazer a mais? É medicamento? É ir ao médico? Qual a especialidade que a gente procura? São duas especialidades que tratam mais de vertigem. A primeira vai procurar problemas no ouvido e no canal semicircular, é o otorrinolaringologista. É um especialista em ouvido. As vertigens de origem central somos nós, os neurologistas, que procuramos, certo, e podemos atuar. Então passa lá primeiro, sim, se não descobrir nada, ele vai encaminhar para o neurologista. Exatamente. E aí tem remedinho para a gente tomar nessas crises, em todas melhorar as situações. E tudo mais. A vertigem, muitas vezes, ela parece que não tem jeito, porque ela limita muito. Sim. Mas ela tem tratamento, Miriam. Ah, que bom. Tanto a vertigem periférica, labirintite, como as vertigens de origem central, elas podem ser tratadas e a gente pode conseguir melhorar muito a qualidade de vida das pessoas. Tá vendo? Então para de sofrer. Para de sofrer. Né? É bem isso.